Olá pessoal, meu entrevistado de hoje é o Vitor Sevilano, que foi aprovado no concurso CEFIN Rondônia em primeiro lugar para o cargo de técnico tributário. Tudo bem, Vitor? Tudo bom, Thaís, e você? Tudo ótimo. Para a gente começar a nossa entrevista, eu gostaria que você se apresentasse para as pessoas que estão nos assistindo, dizendo aí de onde você é, qual a sua formação, se não se importar a sua idade. Claro, claro. Boa tarde, boa noite, bom dia. Meu nome é Vitor Sevilano, eu tenho 30 anos, semana que vem eu faço 31 anos. Eu sou de Belo Horizonte, graduado em Ciências Contábeis em dezembro de 2010, mas já moro em Porto Velho, Rondônia, faz 7 anos. Então, vamos conversar em mineirês aqui, mineiro, estamos tudo em casa, então. Isso. E falando sobre a sua preparação, Vitor, durante a sua jornada enquanto concurseiro, né, você pôde se dedicar integralmente aos estudos ou você precisou conciliar, né, com o trabalho ou com outros projetos pessoais? Thaís, quando eu comecei a estudar, eu trabalhava e eu decidi esse projeto junto com a minha família, minha esposa, esse novo rumo que a gente gostaria de tomar. Então, nos 2 primeiros meses, eu tive que conciliar o trabalho com os estudos, mas aí eu solicitei demissão e a partir do 3º mês, eu fiquei só por conta dos estudos. Você já tinha sido aprovado em outros concursos ou foi sua primeira experiência? Aprovado mesmo, foi só nesse concurso de técnico tributário. Já havia feito outros concursos, né, que até próprio dentro do próprio edital eu ficaria como aprovado, mas em relação ao número de vagas e classificação eu fiquei bastante afastado. Então, aprovado mesmo somente nisso. Então, primeira aprovação, de fato, ainda em primeiro lugar. Qual foi a sua sensação na hora que você viu seu nome lá na lista dos aprovados e ainda lá no topo? Você foi confiante, né? Começou a lista de baixo para cima, já começou de cima para baixo e viu seu nome? Como que foi? Thaís, tem que ser sincero, na hora eu fiquei um pouco desnorteado, meio aéreo, que não tinha caído a ficha. Eu tinha me preparado, né, eu pedi demissão, preparado para fazer um concurso que era na mesma data de auditor, e fiquei esses 2 anos estudando para ele. E com o gabarito preliminar, eu já sabia que eu estava eliminado. Então eu estava um pouco ainda chateado, magoado, mas quando saiu o resultado, eu já estava meio desacreditado, falei, não, será que é isso mesmo? Só me dando parabéns, e aí que eu fui caindo a ficha, ah, nossa, eu passei por excelente cargo, meus pais, meus amigos, e até quando você me ligou também, eu fiquei, nossa, bastante contente, sim. É porque, obviamente, que o concurseiro faz concurso querendo passar, né? Mas se imaginava em primeiro lugar, por mais que tenha se preparado, se dedicado? Não, de maneira alguma. Eu até falo com meus amigos concurseiros também, a gente tem que acreditar até o último minuto, mas ninguém chega... Bom, vi todo edital, estou tranquilo em relação a isso e fazer a prova. O primeiro lugar é meu. Exato, ninguém chega dessa forma. Eu falo assim, não, a gente tem que brigar para ser competitivo. Se a gente tiver 1% de chance, vamos brigar para esses 1% de chance. Mas cada prova é uma luta. Você já comentou que é casado, né? Você mora com seus pais, tem filhos, sua família entendeu e apoiou sua decisão de estudar para concurso, ainda mais com essa decisão também de largar o emprego para poder se dedicar ao mundo dos concursos? Sim, eu sou casado. Em maio eu faço 4 anos de casado. E nesse aspecto eu não posso reclamar nem de uma vírgula. Tanto a minha esposa, quanto meus amigos, meus pais, meus sogros, desde o primeiro momento que eu conversei com eles sobre esse projeto, eles me perguntaram, é seu sonho mesmo? É isso que você quer? Então, entra nele, parte para a briga. E né, todo mundo me deu apoio. Minha esposa mesmo tinha um quartinho da bagunça que ela me ajudou a organizar, colocar o meu escritório, cortina, ar-condicionado, para ter um bom ambiente de estudos. Meus pais, né, eu me programei financeiramente para esse projeto, mas ele sempre perguntava se eu precisava de algum dinheiro para material, algum apoio para passagem aérea, para fazer algum concurso. E até minha sogra, ela fazia um bolo para mim no meu aniversário, eu sou atleticano, sempre com um escudo do meu time, um mascote do meu time. E a partir de então, ela começou a fazer com um leãozinho da Receita e me apresentava, ah, esse aqui é meu genro, ele vai ser auditor um dia e tal. Mesmo com 1 mês, 2 meses de estudo, ainda no início da minha caminhada, ela... sempre me apoiou. Então, todo esse momento foi cercado de positividade. Foi bem importante para mim. Você comentou que se programou financeiramente. Obviamente que o dinheiro acaba. Por mais que tenha colocado para render, não sei, em questões
quanto foi que você reservou para poder ficar com o estudo, mas realmente devia ter data para acabar esse dinheiro e você até lá pretendia ser aprovado. Com isso, como que ficou a questão da pressão interna, né? O homem é visto como provedor da casa, aquele que vai trabalhar para sustentar a família, e você decidiu largar o emprego, mesmo tendo se programado financeiramente, para ficar em casa, estudando. Você se pressionou muito para poder passar no concurso ou você foi mais tranquilo, foi tentando, já tinha um plano B para se não desse certo, você estava confiante que ia dar certo? Thaís, isso é verdade, né? Eu não tive nenhuma pressão externa, mas uma pressão interna eu me pressionei, sim. Eu me programei financeiramente durante um determinado período e com essa crise as coisas pioraram tanto na área privada quanto na área pública, então já estava chegando minha data limite e eu ainda não tinha conseguido essa minha aprovação. Mas eu também tinha feito uma reserva para, né, natural de você fazer um planejamento e as circunstâncias alterarem, então para caso não desse certo também, eu ter um tempo hábil para poder até me readaptar no mercado. Meu plano B era o plano A dar certo. Então, minha esposa, ela me ajudou bastante. Então, né, a gente sempre dividiu as contas da casa e eu continuei com isso. Mas foi um sonho em conjunto, né? Então, a gente abdicou de algumas coisas, saiu menos à noite, as viagens que a gente fazia anualmente, né, a gente suspendeu, mas graças a Deus, no final, tá dando tudo certo. Você comentou aí sobre viagem, sair menos, né? Como que ficou a vida social? O encontro com os familiares, saídas com a esposa, você comentou que diminuiu até pela questão das reservas financeiras, né? Mas em relação, pensando aos estudos, você é daquele que acredita que vida social é uma válvula de escape, é preciso ter para ter um momento de relaxar e voltar com tudo, ou que é preciso aproveitar todo o tempo para estudar e vida social depois de nomeado? Na minha situação, eu acreditava que eu tinha que entrar de cabeça nesse projeto para não chegar lá na frente e falar, eu podia ter me dedicado mais, eu não queria isso para mim. Então, eu meio que fui radical. A gente suspendeu, a única saída programada que eu tinha na semana era almoçar na casa da sogra, não tinha mais nenhuma. No mês, assim, alguma outra saída era para fazer simulado, para, né, verificar como a gente estava nos estudos com o meu pessoal. Então, a gente diminuiu bastante, reduziu drasticamente, porque eu acreditava que tinha que dedicar, dedicação integral, para não correr isso lá na frente desse projeto dar certo e ficar com aquele arrependimento, que poderia ter feito melhor. Você comentou, né, que ao longo da sua jornada você tentou outros concursos. Qual era o seu critério, né, na hora de decidir esse concurso eu vou fazer? Era a localidade, era as áreas, né, as matérias que poderiam ser cobradas, eram afins daquilo que você já estava estudando, remuneração, o cargo em si, o que você levava em consideração na hora de decidir esse concurso eu vou fazer? Bom, Thaís, eu particularmente, desde que eu saí do meu trabalho, né, que eu foquei nessa vida de concurseiro, eu tinha em mente o ICMS Rondônia. Então, todo momento eu fiquei com ele. E se fosse desviar, seria mais para a área fiscal e uma situação extraordinária ou outra para outras áreas. Então, quando eu fazia esse critério de seleção, eu não gostava de fugir da área fiscal. Então, se surgissem concursos da área de contador em Rondônia, no estado, na cidade onde fazia Porto Velho, eu fazia, mas sem mudar meu hábito de estudo. Continuava estudando para o semestre RO e fazer para poder ter um treinamento de como que eu me comportar na semana da prova, como que eu me comportar realizando a prova, para ter esse tipo de ideia, para quando viesse a prova que eu queria, já ter essa ciência. Em relação a fugir da área fiscal, eu só abri uma exceção, que foi para o penúltimo concurso da secretaria secretaria de Rondônia, que foi a de Planejamento, Orçamento e Gestão, por questão financeira, que eu estava vendo que a fonte estava secando, eu precisava de me manter, que eu desviei do foco da área fiscal para poder fazer. Até esse processo ainda está na terceira etapa, não foi concluído formalmente no curso de formação, mas a turma do curso era muito boa e eu acho que vou ficar fora do número de vagas. Mas fiquei sempre no foco, área fiscal. E você estudou por quanto tempo aí, contando desde o início da sua preparação? E você chegou a estudar sem ter edital na praça? Assim, como que você fez para manter a sua motivação? Thaís, que nem eu havia dito, eu saí do meu trabalho para poder estudar para o CMSRO. Quando eu comecei a estudar, em dezembro de 2015, janeiro de 2016, tinha feito a formada a banca desse concurso e a expectativa era sair logo de 2016. Então, minha motivação era a expectativa, né? Vai sair o concurso a qualquer momento, então eu tenho que estudar, tenho que render, produzir, para otimizar, né, e chegar preparado para o concurso.
Só que a expectativa foi passando um mês, 2 meses, 2016 acabou e não tinha prova. Mas como eu sempre estava com esse anseio que poderia sair a qualquer momento, eu sempre mantive o foco. Depois que atrasou um pouco, eu vi que não era assim. Eu particularmente gosto de visualizar, né, mentalizar por que eu estou estudando para aquele concurso, o que, que me levou a abrir mão do que eu tinha para buscar o que eu quero. Então, no meu caso, eu até visualizava diariamente, eu imprimi várias fotos com aquilo que esse projeto precisava para mim. Teve um dia muito bom com a minha esposa que eu imprimi, eu queria viver mais outros dias assim, né? Eu tive vários amigos que estudaram comigo, trabalharam comigo também, hoje são auditores, e eu me espelhava neles para poder crescer, desenvolver, e também tinha a foto dele lá. Deles lá. Tem o CPA, que é o Complexo Político Administrativo de Rondônia, onde funciona a sede do governo do estado. Então, eu coloquei ele lá também para poder visualizar um dia chegando lá, todo, né, chegando lá para poder trabalhar. E questão motivacional, fé, eu via vários mais, sinceramente, para me manter disciplinado com os estudos. E que materiais que você utilizou durante a sua preparação? PDFs, videoaulas, aulas presenciais, telepresenciais? Qual foi o método que você mais se adequou? O que você acha que são as principais vantagens e desvantagens de cada um desses? Bom, a gente muda ao longo desse trajeto, a gente vai mudando como estuda. Inicialmente, eu comprei livros das principais matérias da área fiscal, né, das básicas, e comecei por elas. Só que, pessoalmente, eu não me dou muito bem com papel. Questão depois, né, de estudar, levar 4, 5 livros para a biblioteca, ou numa viagem mesmo, levar um material mais pesado para poder fazer a revisão. Então, eu não sou muito fã desse tipo de método. Aí eu mudei para os PDFs, né, de estratégia, estudava pelo tablet, então você podia ter todo o material do concurso ali, uma enciclopédia à mão, que para mim ajuda bastante, grifar, fazer anotações. E em relação às matérias mais difíceis, eu usava videoaulas, né, para poder assimilar melhor aquele conhecimento, ou uma matéria específica que tinha dificuldade para poder sedimentar um pouco melhor aquele conhecimento. Desvantagem, né, do livro, eu falei em relação ao deslocamento, às vezes complicava um pouco, e para mim vantagem, né, PDF, tudo em mão, qualquer momento, de noite, de dia, e videoaulas, questão de acelerar também, né, as aulas para poder ficar mais dinâmico, não tem aquele problema que pode virar ter no presencial de uma conversa paralela ou o professor atrasar, esse tipo de coisa. Você passa o tempo, né? Uhum, esse negócio de acelerar vídeo, né? Eu vejo que a maioria dos concurseiros, pelo menos aqueles que já estão aí um pouco mais de tempo nessa vida, né? Já são experientes, sempre assistem os vídeos de forma acelerada. Tem alguns que quando vem dar entrevista e conversa com o professor pessoalmente, até fala, nossa, tão diferente ouvir você falando assim, sem estar acelerado, né? De tanto que tem o costume de assistir as videoaulas de forma acelerada, no seu ritmo, aí conseguindo compreender tudo, né? É verdade. E como que você conheceu a estratégia? Bom, Thaís, eu tive a sorte, né, de ser orientado pelo Alexandre Meirelles, um projeto dele, e dentre as várias orientações que ele me deu de estudo, de método de revisões, ele me recomendou material de estratégia. Então, foi muito bom, inclusive que o estratégia ele demonstra, né, a primeira aula da disciplina, para você ver se você adequa o material, se você gosta daquele material. Então, foi o Alexandre que me recomendou. Sem dúvida nenhuma, uma das principais dificuldades de todo concurseiro é conseguir decorar ou aprender toda a matéria que pode ser cobrada no dia da prova. A gente sabe que para a área fiscal, o conteúdo programático geralmente é bem extenso e com matérias aí bem complicadas, né? Então, como que você fez para conseguir compreender, decorar, aprender todo o conteúdo? Você já disse que estudava pelo tablet, fazia suas marcações, suas anotações, mas quantas horas por dia você costumava estudar? Quantas matérias por dia? Quando que você fazia as revisões? Você é daqueles certinhos, né, que monta um ciclo, faz um ciclo semanal ou mensal, sua programação, ou no dia decide ali o que você está mais apto, que vai render mais para poder estudar? Enfim, como que era o seu estudo propriamente dito para esse concurso? Legal. Então, eu segui o manual do concurseiro e até recomendado pela estratégia, que foi o ciclo de estudos. É lógico que é planejamento, né? Na prática as coisas vão alterando, há dias que você não consegue cumprir. Mas inicialmente eu entrei com essas, que nem eu havia dito, com as matérias básicas do concurso, que, né, das principais da área fiscal, comecei com 4 matérias. Assim que terminava uma, eu adicionava outra disciplina e substituindo essas disciplinas até ganhar um pouco o volume maior, ficar de 6 a 8 disciplinas por ciclo.
E no final, né, depois de determinado período, eu retornava essa matéria que já havia encerrado para poder fazer revisão periódica. Eu inicialmente planejei, e isso foi gradual, fui alcançando essas metas, de ser 8 horas por dia. Comecei com 6, 7, mantive uma média de 8 horas por dia, como eu não trabalhava, então deu para atender bem, né? Se eu cumprisse essa carga horária de segunda a sábado, eu descansava domingo, se não, como punição, modo de punição assim, eu tirava essa diferença no domingo. E foi mais ou menos assim durante os últimos 2 anos. Foram 8 horas líquidas, cronometradas ali, ou Não, um dia mais, um dia menos, dava uma média de 8 horas. isso é importante, né? Você tem que controlar esse horário, porque se você parar e pensar 8 horas líquidas por dia, começando 8 horas da manhã, tal horário vai terminar. E nunca terminar o teu horário, porque você tinha que comer, tinha que tomar água, você estava no dia muito cansado. Se é bom você fazer uma pausa de uns 15, 20 minutos para você poder voltar melhor do que você ficar 1 hora no livro cansado. Então, era 8 horas líquidas por dia, mas começava às 8 e terminava às 9 da noite. Porque sempre tinha interrupções, mas buscava cumprir essa meta. E é lógico que teve vários dias que eu não cumpri, ou talvez semanas, mas a meta era essa. E você tinha dificuldade em alguma matéria? Se sim, como que você fez para superar? Bom, era mais fácil perguntar se eu não tinha dificuldade em alguma matéria, que eu tive dificuldade em várias matérias. Eu até comento com o pessoal que eu acho que eu nunca havia estudado antes na vida, que essa para o concurso foi a primeira vez que eu estudei de verdade, que exige tamanha dedicação que você tem que ter e conhecimento para fazer os concursos. Bom, para superá-las, por exemplo, em português, eu tenho dificuldade de português. Vi o PDF uma vez, reli minhas marcações, fazia todos os exercícios, anotando aquele que eu tinha dificuldade ou que eu tinha errado. Relia o PDF, relia as marcações e via as videoaulas por diversas vezes, até aquele conhecimento ser sedimentado, mesmo na osmose. Então, avaliava, né, para poder garantir que esse conhecimento tenha assimilado, mas até hoje eu não tenho tanta certeza assim. Mas para outras disciplinas, como por exemplo estatística, tinha que avaliar o custo-benefício. Para esse caso específico de CMSRO, essa matéria, né, você não podia tirar zero em nenhuma disciplina e ela estava junto com matemática financeira. Então eu ficava avaliando, compensa eu estudar estatística, aprender, desenvolver, ter um conhecimento razoável para a prova? Vou ter tempo hábil para isso? Ou estudar mais matemática financeira para poder compensar essa perda de conhecimento estatístico? Nesse caso específico, eu não houve superação. Eu abdiquei dela em relação ao custo-benefício para poder focar mais em matemática financeira. Então, esse eu ainda não aprendi. Você comentou aí que nunca estudou de verdade, mas as pessoas têm a curiosidade, porque quando se fala em 01 do concurso, às vezes a gente tem a ideia típica daquele CDF, aquela pessoa que sempre foi bom na escola, que foi o 01 também na faculdade. Realmente você era o típico CDF da escola, ou no concurso que você viu que realmente precisava estudar, que é um pouquinho diferente, né, da escola, da faculdade, e aí sim conseguiu esse êxito, conseguiu ser o 01, digamos assim, da turma. Não, longe, longe de ser 01. Eu nunca fui. Eu lembro que até o terceiro ano eu era aluno 60. Aí eu tive uma dificuldade com o vestibular, que foi, diríamos assim, meu primeiro tapa na cara, e me dediquei mais para a graduação, mas mesmo assim, nada perto do que o mundo do concurseiro exige. Então, para mim, quando saiu esse resultado, foi uma surpresa tamanha, porque eu estava brigando, como eu havia dito, estava brigando, competindo, para poder ter uma chance de passar. Mesmo que tivesse sido em 30º, na última colocação, eu acreditava que tinha 1% de chance de passar. Então, por isso que eu acho que eu fiquei meio aéreo quando saiu o resultado, que jamais havia pensado que poderia ser nessa colocação. Você já vinha estudando, né, há algum tempo para esse concurso, então aí faltando 1, 2 semanas para a prova. Como foi seu ritmo de estudo? Você é daqueles que preferem desacelerar, né, para ir aos poucos podendo relaxar um pouco mais? Você ficou mais por conta de exercícios, de ler suas anotações? Você precisou acelerar porque ainda faltava alguma coisa para estudar? Como que foram as suas últimas semanas de preparação? Bom, Thaís, quando saiu o edital, né, nesse período pós-edital, eu segui um cronograma de poder me planejar, desde o dia que saiu o edital até a data da prova. Então, nesse período, eu me programei para encaixar todas as aulas nas primeiras semanas, faltando 2 semanas para o concurso, encaixar todas as aulas para poder ver o material como um todo.
Essas duas últimas semanas antes da prova, eu deixei para revisões. Então, aquelas matérias que eu tinha mais dificuldade, ou que não tinha compreendido muito bem, deixei elas para revisão. Pegando um ritmo mais intenso. Eu tinha programado para não folgar no domingo, pegar pesado mesmo, porque tem que avaliar cada um. A pessoa se conhece, ela fica mais nervosa, se ela precisa relaxar um pouco antes da prova, ou se ela consegue, até a porta da sala de aula ali para entrar, ela precisa estudar. Então, eu tinha aumentado meu ritmo nessas duas últimas semanas. Na penúltima semana, deu certo. Eu consegui render bem. Na última semana, quando foi um caso extraordinário que, para outros concursos que eu havia feito, não tinha acontecido, eu fiquei ansioso, fiquei um pouco desequilibrado. Então, na segunda para terça, eu fui deitar 10 horas, mas eu consegui dormir 4 horas da manhã. Aí, no dia seguinte, fiquei cansado dos estudos, tive que ficar tomando Red Bull, mas tive problema de concentração, disciplina. E foi assim até o dia da prova. No dia da prova mesmo, eu dormi 2 horas da manhã. A última semana minha foi a pior. Foi a pior, mas graças a Deus deu certo. E a véspera da prova, né? Você continua aí querendo acelerar, estudando, acreditando que ia estar com tudo mais fresquinho na cabeça, ia conseguir fazer uma prova melhor? Ou pelo menos na véspera, né? Você tentou ir acalmar, não olhar os estudos, sair com a esposa, fazer um programa mais leve. Como que foi a véspera de prova? Bom, o dia anterior eu pego com bastante intensidade. Eu gosto de ver bastante conteúdo. Aquelas últimas observações. É no dia da prova mesmo que eu relaxo. No café da manhã, eu gosto de tomar café com a minha esposa, conversar qualquer assunto que não seja de concurso. Nesse dia em si, nessa primeira refeição do dia, eu relaxo um pouquinho. Mas até a noite anterior é pegar mais pesado, no meu caso. Se você tivesse que apontar erros, se é que houve, afinal você foi o primeiro colocado para esse cargo, né? E os acertos aí da sua preparação, quais seriam? Eu acho que esses erros também poderiam a gente discutir a questão de você ter feito o concurso para auditor também, e para o cargo de auditor você não conseguiu aprovação. Então isso mostra, assim, que para um cargo você foi mais que preparado, mas para outros você teve dificuldade, seja em relação à questão do conteúdo mesmo, ou essa questão da ansiedade, né? Então o que você apontaria como erros e acertos para esse concurso? Tá, Thaís. Então, há vários erros. Eu acho que a pessoa tem que estar sempre se revendo os seus conceitos, seus métodos, para poder sempre melhorar. Mas eu acho que, no meu caso, o principal erro foi não dar o devido valor para as revisões. Como eu te falei, eu tinha expectativa de sair do concurso 2016, então eu sempre estava preocupado em cobrir o edital, estudar o máximo possível, fazer revisões periódicas, mas ainda assim eu acho que não deu devido valor para a revisão. Isso é extremamente importante para solidificar o conhecimento. Mesmo uma matéria mais simples, com o tempo acaba se perdendo. Então, acho que foi um erro fatal. E em relação a pontos positivos, acredito que, no meu caso também, eu vejo uma situação ruim para vários outros concurseiros, que às vezes eles procuram um material bom, procuram um método e às vezes ficam, entre aspas, perdendo um pouco de tempo até se adequar, tomar um ritmo bom, um ritmo forte de estudos. Então, no meu caso, por eu ter tido essa orientação inicial do Alexandre Meirelles em relação a método, em relação a como estudar, revisar, até questão de físico, se faço exercício ou não, em relação a sono, horas necessárias para dormir por dia, eu tive esse salto de poder entrar já bem. Então, essa orientação inicial, o material correto, o método correto, para mim fez toda a diferença. Eu consegui, acho que, chegar competitivo nessa prova, coisa que eu acredito que não chegaria se eu não tivesse tido essa orientação. A prova para auditor e para técnico foi no mesmo dia ou foi em semanas consecutivas, dias diferentes? A prova de auditor e técnico foi na mesma data. O auditor foi pela manhã, 5 horas, e o de técnico à tarde, 4 horas. É até engraçado, né, e meio triste a gente analisar a situação, porque se for ver a relação de aprovados, do de técnico e de auditor, entre os 30 colocados, que são 27 mais 3 vagas, 10 pessoas passaram 2 concursos. Então, o ritmo, eu acho que quem chegou forte, um chegou forte para o outro. E no meu caso, eu consegui a aprovação no de técnico e não só não consigo a classificação dentro do meu de vaga de auditor, mas como fui eliminado. Então, eu acho que exige, sim, muito estudo, muita dedicação, mas também o fator sorte e azar também pode entrar um pouquinho. Eu acho que 80%, 85% é estudo, exige muita dedicação, você ali se comprometer, agregar valor, conhecimento. Mas pode entrar sorte e azar também, que, por exemplo, várias questões de uma determinada disciplina
eu chutei, né, de manhã e errei, e de tarde eu chutei também e acertei. Então, quando for para ser, vai ser. É lógico que você tem que, quando vier essa oportunidade, você tem que estar preparado. Muito estudo, muita dedicação, mas quando for, sua hora vai ser. E sendo assim no mesmo dia, né? Quanto você acha que deve se fazer para dois cargos? Geralmente concursos para técnico, auditor, técnico e analista são nesse ritmo, né? Uma prova de manhã, outra prova de tarde. Eu imagino que seja muito cansativo. Você fazer uma prova só já é, você fazer duas no mesmo dia. Então, quanto que você orienta, né? Você acha que é o ideal a pessoa fazer, optar pelos dois cargos e fazer as duas provas? Como você disse, tem gente que passa nos dois, outros que vão passar em um e não vão passar em outro. Pode passar naquele que realmente queria, mas pode não passar para o que queria, passar para o outro, mas se fez é porque de certa forma queria também. Mas quando que você acha que vale a pena fazer para dois cargos distintos quando é a prova no mesmo dia? Bom, nesse caso, né, do SMSRO, são dois cargos distintos, mas tem uma linha de raciocínio, né, auditor tributário e técnico tributário. Nessa situação, eu acho que a pessoa tem que tentar mesmo, né, são áreas relacionadas, você estudando para um diretamente vai estar estudando para o outro. É lógico que o cansaço mental, cansaço físico, né, de ficar 5, 4 horas... Foram 9 horas de prova num dia, né? Exato. É desgastante. Mas bota na sua cabeça que se tudo der certo, é aquilo que você quer, é aquilo que você sonha, e toda vitória exige sacrifício, e acredito que vale a pena, sim. Vale muito a pena. O que foi mais difícil nessa sua caminhada? Se é que dá para falar uma coisa, né? Uma aprovação. Qual foi a sua principal motivação? Bom, eu acho que a coisa mais difícil, por mais que, né, você tenha tempo para o estudo, no meu caso, que eu havia saído do meu emprego, é manter essa disciplina. Às vezes a pessoa, né, existe você ficar 8 horas estudando, mas uma pessoa que estudou 3 horas, que trabalha pela necessidade dela, ela produzir muito mais naquelas 3 horas que nas suas 8. Então, essa questão da disciplina e da questão da produtividade. Isso aí, às vezes, eu estudava o tempo, o dia inteiro, mas não sentia que tinha sido produtivo, ou mesmo, né, precisava ir no banco, coisa de 1 hora e acabava perdendo aquele dia. Então, essa questão da disciplina, tive bastante dificuldade no início para poder mantê-la. E motivação é aquilo que eu havia dito. Eu sonhava com aquilo, eu imaginava fazendo aquilo, eu me lembrava por que eu tinha... né, abdicar da vida que eu tinha para buscar essa que eu gostaria e, com fé, com força, correndo atrás dela. Vitor, para a gente finalizar, né, queria que você, que você aconselha para as pessoas que estão nos assistindo e estão iniciando agora no mundo dos concursos. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem também para aquelas que já estão nessa caminhada há mais tempo, em busca da tão sonhada aprovação como você conquistou a sua. Bom, Thaís, o que eu aconselho, inicialmente, buscar orientações dos melhores métodos, melhores materiais, para você poder produzir desde o início. Eu vejo situações que algumas pessoas que ficam alguns meses, talvez até ano, um pouco perdido nesse início de caminhada, porque é tudo novo, né? Então, você tem que ter uma interação, alguém que tenha trilhado esse caminho para poder te orientar. Eu buscar essa orientação, acho que é uma sugestão que eu faria. E em relação à mensagem, ter persistência. Né, se dedicar bastante e ter persistência. Você não vai ganhar todos os dias, né, você não vai conseguir vencer todos os dias, mas se você persistir, insistir naquilo que você acredita, naquilo que você quer para você, tenha paciência que vai dar certo. Se eu puder falar, eu até me recordo de uma propaganda que tinha há uns anos atrás, Michael Jordan, um jogador de basquete, o Pelé do basquete, ele falava assim na propaganda: na minha vida, eu falei uma vez, e outra vez, e mais uma, e é por causa disso que eu tive sucesso. Então, se uma pessoa que a gente olha para ele, um atleta de referência, fala que falhou, que errou, mas a diferença foi a insistência dele, que ele persistia, que ele não desistia até alcançar aquilo que ele queria, faz toda a diferença. Lembrando que o Vitor participou de uma mesa redonda que aconteceu ao vivo. Se você assistiu, você pode mandar a sua pergunta. Se não assistiu, não tem problema, que o vídeo continua disponível aqui no nosso canal do YouTube. O Vitor e mais 2 aprovados nesse concurso participaram, dando dicas aí, motivação para você que também está estudando para esse concurso, para essa área. Vitor, mais uma vez, parabéns pela aprovação. Obrigado por ter topado vir a São Paulo para poder dar essa entrevista. Thaís, eu que agradeço aqui. É quase um sonho vir aqui conhecer o pessoal, conhecer toda essa equipe que não ajuda as pessoas só a estudarem, mas ajuda a realizar sonhos, buscar aquilo que elas querem. Então,
Eu que agradeço a visita, o convite. A gente que agradece a confiança. E para você que está nos assistindo, você já sabe, quiser ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos concursos, é só acessar o nosso site, estrategiaconcursos.com.br. Eu vejo você numa próxima. Tchau. Tchau, tchau.